mesmo. Não sei se isso me diz é mesmo. Vai cortar seus peixes, vai cortar seus peixes. Vou cortar a porra do peixe, rapaz. Quantos seus peixes aí? Vai contar. Filha da puta. Vai contar. Eu não sei disso, não! Sei disso, não! Vai ficar! Vai ficar! Vai ficar! Vai ficar! Uma pessoa faz um trabalho sozinha, não dá certo, não! E vai ficar! E vai ficar! Eu tava chegando agora ali, tá ali na puta ali! Tem um cabo parado ali! Que cabo? Eu não tô vendo um peixe aí, viu? Que peixe é esse, doutor? Ninguém tá vendo esse peixe aqui, não. E porque disse que levou um encontro e disse que ia pegar onde e jogou pegado? O vento rápido é meu peixe aqui, doutor. Eu não tô vendo esse peixe aqui, não, pastor. Doutor, doutor, doutor. Ó, eu vou esperar o cabo vir. Vou esperar ele vir. Eu ia até sair agora, não vou sair mais, não. Eu vou olhar. Se tu tiver pegando meus peixes e vendendo, vê esses cabos escondidos de mim, doutor. Ele não vai tirar nenhum peixe aqui, não, doutor. Nem um peixe. Viu? Ninguém tá vendo peixe aqui, não, rapaz. Meu peixe. O cara tá comendo de pecura aqui, ninguém tá vendo peixe aqui, não. Ele disse que levou um isopor ontem. Levou um isopor ontem de peixe, hein? E você disse que ia pegar mais dois isopor pra ele. Aí tá pegando os peixes, você é muito. Pegando meus peixes e vendendo. Vendendo pra quem, doutor, meus peixes? Eu tô achando que ele tá me roubando aqui. Foi pra rua, até agora não chegou. Eu tô achando que ele tá me roubando. Como é que ele tá te roubando se tu tá me roubando? Tá me roubando, ladrão. E tu me roubando, doutor? Pegando meus peixes e vendendo, doutor. Viu? Eu não quero pegar meus. Você vai contar os peixes tudo em aqui, doutor. Eu não vou contar peixe, vai não. Contar os eu peixe. Vou contar peixe, não. Você vai pegar. Não conto, você vai pegar. Se eu quiser. Eu vou botar você peixe. Aqui, você contar os peixes tudinho. Que tem condição, não? Se eu quiser. Não tem condição, não. Se eu quiser. Rapaz, acha que peixe aqui, rapaz. Se eu quiser, que conto. Viu? É muito peixe. Vai contar seus peixes. Não, mas tá, não. Você vai contar tudo. Eu não vou contar, não. Quem quer contar peixe? Entra pra mim, você vai contar. Eu vou contar porra. Vai. Viu? Aí, vai contar seus peixes. Vai contar, irmão. Vai contar. Eu vou contar quem aí. Eu estou esperando o condição. Não, vai ver quem é dentro aí. Eu pego o pelo no cu. Vira no cu, não come não. Você só for pelar no cu, vou passar no mental. Não come não. Deixa aí. Viu? Não come não. Eu vou rastro pra eles. Vai. Vem cá, conversa, pai. Entra agora. Fala embaixo, seu cara safado. Viu? Me respeita. Me respeita. O senhor não quer respeito, agora me respeita também? Me respeita também? Me roubando, rapaz. Quem tá roubando o senhor aqui não, rapaz? Eu tava desconfiando. Eu era cachada, era dinheiro. Que conversa? É o mesmo de coisa aí. Tu quer saber de uma coisa? Meus peixes. Se o senhor quiser mesmo. Se o senhor quiser mesmo. Vai contar seus peixes. Vou contar a porra do peixe, rapaz. Quantos seus peixes aí? Vai contar. Filho da puta. Vai contar. Desgraçado, filho. Vai contar seus peixes. Quantos peixes tem agora aí? Quem já viu? Quantos peixes tem agora aí? Funcionário de rapariz. Quem já viu? Empregado meu. Me pare. Rapaz, eu tava com uma febre da molestão. Olha, filho da peste. Desgraçado. Conte. Você me para. Conte. Conte.
Contou quantos peixes tinha? Contou? Sim, rapaz. Contou? Quanto é a quantidade de peixe deu? Não me paga, doutor. Eu tô meio criatura. Me paga se vai dar peste. Aí, me paga, vai dar. Viu? Seu nada, ó. Ó, o senhor não quer nadar, ele tá com safado, mais. Viu? Bocô? Vai ser vergonha, rapaz. Vai safado, rapaz. Então vai ser vergonha. Tu me paga, doutor. Senhor? Tu me paga. Como é que tu tá me pagando? Viu? Me dá pé. Acaba doente, rapaz. Acaba meio adoentado, rapaz. Olha, me machuquei, rapaz, ó. Infeliz, rapaz. Você é um satanás, um cabra desse, ó. Viu? Tu me paga, velho do cão. Viu? Tirei sangue, rapaz, ó. Tô parado, cheio de pedra aí dentro. Me empurrou dentro desse filho da puta, rapaz. E vai ver. Você vem. Você vem, você vai dar pé. Viu? Você vai do satanás. Viu? Você vem pra cá. Viu? Agora perdi minha chinela. Viu? Deu um peixe já com o meu já, viu? Infeliz, ó. Infeliz, viu? Ó, oh, vou te matar de uma surra. Vou te pegar ainda. Cheira. Cheira, né? Cheira. Eu vou saber do negócio desse peixe aí. Eu vou esperar aquele outro safado vir, que a gente paga ele. Não quer que tirar com o outro lá. Filha, pai. Olha. Olha. Só tem um guri. Um quilo de lama, rapaz. Velho safado. Viu? Eu vou botar. Eu vou botar uma lapada boa em seus pinhaços. Seu velho safado. Seu velho sem vergonha. Viu? Filho da peste, homem. Desgraçado, infeliz, homem. Tão feliz, homem. Tô dizendo que eu tô desconfiado aqui, homem. Tô desconfiado da fazenda. Viu? Uma semana, ele passa duas semanas sem pedir dinheiro a eu. Duas semanas. Viu? Duas semanas sem pedir dinheiro, era você vendendo os peixes daqui dos barreiros, rapaz. Não é aqui não. Viu? Mas você não precisa pagar nós? Seu filho da peste. Viu? Você é um desgraçado, rapaz. Fica checando, ó. Enfim, tô nem aí, ó. Tá nem aí, né? Se vire. Dê risada. Se vire. Dê risada. Se vira. Eu espero o outro vir, que o outro me paga também. Se viu? Vire. Dê risada. Aqui, ó. Dê. Se eu contar os peixes, agora deu um banho na rede, só aprendi. Ó, vem da frente. Seu ficar fazendo aqui. Satanás! Você é funcionário pra rapariga, rapaz! É funcionário pra quenga! Uma peste dessa, homem! Quero ver qual é o fazendeiro que toma de cura de uma peste dessa! Quero saber! Pega uma desgraça dela pra mandar no coração! Agora a roupa que eu tinha! A roupa que eu tinha! Todo molhado, rapaz! Filho da peste!